Porque é importante, né, o Santuário de Aparecida, o Santuário Nacional, ter uma academia marial presente fisicamente dentro do santuário. Eu sempre digo, Eduardo, que a Academia Marial ela faz parte da obra evangelizadora do Santuário Nacional. Porque esse santuário, queiramos ou não, ele estende a sua evangelização a todo o Brasil, né? Ele é um ponto de referência quando nós falamos em evangelização na igreja brasileira. E essa pequenina imagem que brotou lá do Rio Paraíba foi acolhida com carinho por aquela piedade simples dos pescadores, de suas famílias, né? De repente ela foi se irradiando. E a gente vê que Nossa Senhora Aparecida, com esse título, Imaculada Conceição, mas exatamente com o título de Aparecida, ela fez com que, de alguma forma, desse uma identidade mariana ao nosso povo brasileiro, né? Assim como Nossa Senhora de Fátima com os portugueses, Nossa Senhora de Guadalupe com os mexicanos, Nossa Senhora de Lourdes na França, a gente pode dizer tranquilamente, o povo brasileiro tem uma marca mariana chamada Nossa Senhora Aparecida, sem deixar de respeitar todos os outros títulos que tem Nossa Senhora, mas a maior delas é Nossa Senhora Aparecida. Então, o que significa a Academia Marial? Ela significa que ela reconhece esse fato, ela reconhece essa predileção de Nossa Senhora por esse povo pobre, humilde, simples. Nossa Senhora, ela quis se manifestar exatamente através desse povo. Então, toca aos sacerdotes, toca esse fenômeno, que é uma pequenina imagem. É um povo, é uma devoção, é gente simples. E hoje, Eduardo, a gente pode dizer que aquilo que eram os pobres pescadores, é todo mundo que tem possibilidade de chegar a Aparecida, pobres, ricos, seja lá quem for, chega a Aparecida. E Aparecida é um momento especial na vida de cada peregrino. Aí a Academia Marial ela se dedica a aprofundar, a refletir, né? E a descobrir cada vez mais o que significa este fato, esse acontecimento de Aparecida. Ao mesmo tempo, a Academia Marial, ela vai buscar raízes profundas lá na Bíblia, na tradição dos primeiros padres da Igreja, que refletiram sobre Nossa Senhora, né? Porque Nossa Senhora não há um evangelho de Nossa Senhora, ela está ali sempre junto com seu filho. Mas ao longo dos séculos, muita coisa aconteceu desde que Jesus confiou à mãe dele, toma conta do seu filho, né? E deixou João Evangelista como sendo o representante de todos nós. Nossa Senhora foi se manifestando ao longo dos séculos, conforme as necessidades que ela via de seus filhos, né? As dificuldades, inclusive. Então a gente foi aprofundando esse papel, essa missão, essa figura extraordinária de Nossa Senhora. A academia procura refletir teologicamente a missão, a figura de Nossa Senhora dentro da Igreja Católica, né? E aprofundando, ela procura então irradiar também para os peregrinos, para que eles não fiquem, digamos assim, muitos deles, não todos, muitos deles às vezes têm, sei lá, um tipo de devocionismo um pouco superficial, daquele toma lá, dá cá, né? Eu venho aqui, faço uma promessa, pago uma promessa, consigo uma graça, mas às vezes não se conduz para uma revelação que vem de Deus, um apelo de Deus, através de Nossa Senhora. Ou seja, ele fala, Nossa Senhora, a gente vai passando para o povo. Tudo aquilo que é a reflexão feita a partir da Academia Marial. Então, a Academia realmente tem um nível que exige um pouco mais de reflexão, principalmente de pessoas que têm uma profunda piedade e devoção à Nossa Senhora.